Antes de mostrar o funcionamento do jig, eu vou mostrar aqui uma melhoriazinha que eu fiz no sistema de elevação da serra. Essa parte aqui de girar para poder descer a serra, eu fiz antes era uma pecinha menor e não tinha isso aqui. Aí agora eu coloquei, fiz essa rodinha maior, fiz uma peça maior e coloquei um ferrinho aqui. Isso aqui eu revesti com canozinho de PVC. Esse cano de tubulação de fiação elétrica. Esse cano que é colocado na parede para conduzir a fiação elétrica. Então eu cortei um pedacinho e coloquei aqui no revesti o cano de ferro. Aí ficou muito bom, bem leve. Já era leve, ficou melhor ainda. Show de bola. Agora vamos ver o funcionamento do jig. Vocês acompanharam aí a construção do jig para cortes em ângulo. Vejam ele pronto. Deixa eu mostrar aqui mais uns detalhes. Aí está a parte de baixo. Esse papel aqui eu imprimi, eu baixei essa foto na internet, imprimi na impressora e colei aqui. Eu coloquei um plástico transparente em cima para proteger mais, para não rasgar. Então agora vamos testar aqui para ver como é que ficou. Eu vou fazer um corte em 45 graus nessa peça e vamos ver como é que ele fica. Vamos lá. Eu vou regular ele aqui em 45 graus para a gente cortar aquele pedaço de compensado. E vamos ver a precisão do corte. 45. Vamos ver. Pronto, galera. Esse é o primeiro jig que eu fiz para a serra. E se vocês quiserem fazer, vou mostrar algo aqui que eu acho que eu deveria ter feito diferente.
Eu errei aqui, na minha opinião, esse rasgo aqui, eu deveria ter feito um pouquinho mais aqui, mais para trás. Porque aqui vocês podem ver que essa manoplazinha de aperto, ela fica pegando um pouquinho em cima do número, da marcação dos ângulos, dos números. Se eu tivesse feito um pouquinho mais para trás aqui, aí teria deixado livre essa parte onde fica a numeração de ângulos. Então é isso, pessoal. Valeu. Um abraço a todos aí. E deixe seu joinha aí, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Valeu.